E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, eu tô aqui em São Paulo, tá ligado? E eu tô na casa de um amigo meu, que no caso é o Rudine, mano, o Rudine da Hornet. E galera, eu tô aqui na casa dele e o Rudine, mano, ele tá morando aqui e tem algumas youtubers que estão morando aqui na casa dele por um tempo, sabe? E, mano, nesse momento, ele acabou de me chamar pra ir buscar essas duas amigas dele, que no caso é a Maria e a Princesa. Ô, Rudine, você tá chamando eu pra ir lá buscar elas, mas você me deu um detalhe aqui agora que me deixou, tipo assim, bem de queixo aberto, mano. Onde que elas estão, mano? Vou falar 5 estrelas, pra quem no sabe. No motel, mano. No motel. Mano, antes de alguém pensar qualquer coisa errada das meninas, elas, tipo assim, são youtubers e blogueiras, tá ligado? E elas vivem fazendo ensaio de foto. E hoje, parece que elas tiraram um dia pra fazer várias fotos, tá ligado? Em um motel aqui por perto. Foi as duas, elas estão tirando fotos lá faz horas, tá ligado? E agora, mano, elas acabaram lá e o Rudine ofereceu uma carona pra ir buscar elas, né? Elas até falaram que vinha... Vamos chamar o Uber, falei, não, vamos buscar vocês. É, elas falaram isso. Como? Só que, mano, eu e o Rudine vai nessa. E, galera, a gente não vai de carro com 4 lugares, tá ligado? A gente vai com o Corvetão, mano. Só que, ô, Rudine, tem um pequeno detalhe, mano. O Corvetão. Lugar, né? Não, ver, vamos, mano, dar uma olhada aqui, Rudine. Abre a porta aí pra galera ver, mano. Vamos ver. Só cabe 2 pessoas, mano. E, mano, tipo assim, vai eu e você. E elas estão em duas. Estão com mala? É, elas estão tirando foto com um monte de roupa, né, mano? Quem será que elas vão falar aqui na entrada? Não tem um porta-malinha nada aí, nada que tem. Tem um porta-malinha ali bem migué, mano. Cabe uma no porta-malinha. Mano, pode até caber, tá ligado? Mas vamos fazer o seguinte, não vamos ficar planejando aqui nada. Vamos meter a louca, a gente vai pegar e vamos lá encontrar com elas. A gente vai entrar lá dentro, mano, de Corvetão, e vamos buscar as duas. Eu não faço ideia do que a gente vai fazer pra caber elas ali dentro. Eu não faço ideia, tá ligado? Mas, mano, não é moleque doido, os motovlog louco da cabeça aqui. Vai aí, aí vai voar, fi. Mano, como será que vai ser isso aí? Galera, já vai deixando o dedo no like aí, mano. Se inscreve no canal, deixa o likeão aí com força. Me segue lá no Instagram, que eu ando postando muita coisa por lá. E, mano, vamos fazer o seguinte, velho. Vamos sair daqui? Ó, Corvetão tá no jeito, mano. Tamo aqui em São Paulo. E, mano, vamos ligar a nave? Qual será que vai ser a cara delas, né, velho? Eu acho que elas não esperam por isso, né, velho? Você falou que é de fusion. É, eu falei que é com o meu carro e tal, mas tá nem imaginando. Bom, não vai caber nenhuma. Vamos fazer o seguinte, vamos lá? Vamos. Deixa eu ir entrando aqui no carro, vamos se preparando pra fazer isso. E chegando lá, mano, eu volto com vocês aqui filmando. Eu coloquei uma câmera aqui dentro do carro, tá ligado? Eu não sei se elas vão ver, mas de qualquer forma, mano, depois que a gente chegar lá, não tem mais o que elas fazer, tá ligado? Porque vai ser aquele negócio, tipo, vamos, mano. Pô, vai, eu acho. E detalhe, mano, como que vai caber duas meninas? Não cabe nem eu direito. Aqui e aqui, tá ligado? O espaço que eu te falei, Rudine, é esse espaço aqui, mano. Tá ligado? Ali atrás, ó. Nossa, não cabe nem a mala. Hã? Não cabe nem a mala. Mas, ó, vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. Seja o que Deus quiser, tomara que dê certo, né? Não sei se vai dar certo, mas eu penso o seguinte. Não custa tentar, tá ligado? Não custa tentar. Vamos ligando aqui tudo aqui, mano. Dá uma esquentada no motor. Eu acho que elas vão ficar meio assustadas, tá ligado? A hora que elas ouvir o ronco entrando lá dentro. Ela fala, que é isso, mano? O que tá acontecendo? Isso é tipo assim, mano. Bom, partiu, Rudine? Partiu. Partiu, bora, mano. E é isso, vamos ver no que vai dar isso aí. Bora lá buscar as duas, mano, no motel, velho. Vamos lá. Mano, chegamos aqui. Chegando, já. Hein? Vixe, Maria. É aqui, velho? É, parece um... Ai, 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 ó. Aí, que top. Eu quero. Pode subir. Eu quero ver como que vai ser, velho. Vai ser isso aí. Quero ver a reação delas, mano. Nem conheço elas, velho. Nem conheço as meninas. Não cabe uma aqui, ó. Não vai caber nenhuma. Olha isso. As meninas, ela vai aprontar isso. Vai vendo, doido. Mano do céu. Isso vai ser engraçado, hein, Rudy? É, vai. Isso vai ser engraçado, mano. E aí, o que você acha? Você acha que você vai falar o quê? Meu, olha que louco isso aqui. Uhum. Parece filme de terror aqui, o caminho do motel, né? Aí, negócio cabuloso, mano. Tá maluco, doido? Olha isso, velho. Ai, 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 ai. Qualquer coisa eu falo, ó, foi tudo ideia do Rudine. Não sei de nada, tudo eu, né? Tudo é de lasco. É ideia do Rudine. O que eu vou falar na portaria ali? Ah, tá o nome do Rudine aí, galera. É? Ai, ai, ai. Ó, 81. Você vai descer ali, ó. Vai lá.
É a cara delas, mano. A cara delas. 81, que lado que é? É direita. Caraca, mano. Aqui, desce aqui, ó. É aqui, aqui, ó. E aí, tem garagem ali? Tem, pode descer. Cuidado que tem um buraco lá embaixo. Meu Deus, mano. Olha isso aí, galera. Aqui é grande demais, mano. Tá pega, velho. O bagulho é meio obscuro, né? Meio obscuro lá, direto essa porta aqui parece assombrado, mano. Aqui, ó. É onde? Aqui? Isso não, é nesse quarto não, vai na reta. Eu falei, tá pega. Ó, cuidado que tem um buraco aqui, ó. Lá na frente, lá, tá vendo? Nossa, é um cratera. É. Abre e vai pra direita. Passa no meio dele aí, ó. Beleza. Já é o primeiro quarto aqui, ó. É aqui? É. Ixi, vai ter que abrir. Vai ter que abrir? Vai. Tá, deixa eu clicar aqui pra você, você vai abrir. Mano. Aí, chegamos. Galera, as meninas nem me conhecem, mano. E eu venho aprontar uma dessas, tá ligado? Eu quero só ver o que elas vão falar. Ô, oh, Uber chegou! Não! Mentira! Tá tudo normal aqui, né? Ou não? Gente, olha que vem buscar a gente no motel! Tá tudo normal! Eu vi! O Rudine falou. O Rudine falou pra mim vir e ajudar ele, que ele tinha que dar uma carona pra duas amigas dele que tava tirando foto aqui pra Instagram. Eu vim! Falei, falamos! E é isso? Então. Você está com tudo arrumado aí já? Mais ou menos. Convida a gente pra entrar, desculpa, né? Desculpa. Você é a? Maria Eugênia. Maria. Prazer, Mike. Prazer. Eu nem te conheço, você é a? Letícia. Letícia. Não era princesa? É, Letícia princesa. Letícia princesa. Meu nome é Letícia, mas a vida é princesa. Meu Deus do céu. Tava tendo festa? Tá uma bagunça, né? Jesus. Mano, já que eu tô aqui, vamos dar uma olhada, né? Nossa senhora, olha a bagunça, mano. Olha a bagunça que tá aqui. O teto abrindo. Ô, louco, velho. Não, não. Não tem luz, não. Jesus amado. Não tá vindo buscar a gente, não é o Uber. Vocês nem... Eu nem conheço vocês e já chego fazendo isso, né, velho? Daí depois... Vocês ficam aí assustada. Agora eu quero ver como que vai entrar ali. Agora é o porém. Vamos juntar as coisas aqui, então. Vamos partir. Vem aqui, me ajuda aqui a analisar a situação. Você acha que vai dar certo? Deixa eu ver. Isso vai dar certo, ó. Nossa senhora! Tem esse espaço aí, ó. É quase um ônibus. Eu acho que não vai dar certo, não. Será, meu? Eu acho que cabe, hein? Eu acho que eu vou ter que ir no porta-mala. Alguém vai ter que ir no porta-mala. Tem o porta-mala. Colo de alguém. Quer ver? Deixa eu ver. Ó. Dá pra ir no porta-mala, talvez, hein? Eu acho que cabe todo mundo ali dentro, não cabe? Cabe, aqui, ó. Aí. Dá pra vir deitadinho dentro do porta-mala? Eu acho que cabe. É, tem mala aí, tem acho mala. Acho que cabe também, né? A mala de roupa que vocês trouxeram pra tirar foto muito grande? É o kit golpe. Kit golpe? É, pra tirar meu foto. Meu Deus. Deixa ela arrumar aqui as malas aqui, mano. Eu quero ver como que vai entrar todo mundo ali, velho. É isso que eu quero saber, tá ligado? Acabou o porta-mala. Ai, ai, ai. Meu Deus. Meu Deus. Nem que pôs passa a mala, filho. Fecha de boa. Fecha de boa. Vamos esperar aqui um pouco, mano. Elas se prepararem ali. Pra gente embarcar nessa viagem que vai ser uma loucura. Quero ver como que vai caber, mano. Primeiro tudo, senta aí, velho. Vamos lá. Senta aí. Agora, vocês duas vão ter que caber aqui. Vixe, Maria. Ai, você tá querendo demais, né? Será que vai caber? Não vai caber. Mas uma vai ter aqui no colo, ou então aqui no meio, ali, com a cabeça em cima, não sei. Você vai no porta-mala? Já sei. Dá pra você ir deitado aqui, ó. E você vai ali conversando lá com nós. Isso. Só puxa a blusa, que pra blusa não sair. Aí. Ai. Mano do céu. E agora? Uma mala na mala. Vê se vai. Vai ter que fechar ela aqui. Fechou? Pronto. Fecha. Uma fecha. Na check. Acho que vai fechar. Mano, vamos. Fechou. Olha, fechou. Fechou, tá. Agora, pera aí, deixa eu entrar aqui. Eu quero ver ela entrar aí. Vixe, Maria. Ai, meu Deus. Vixe. Gente, vocês não estão entendendo o jeito que eu tô aqui, não. Vocês não estão entendendo. Foi? Fechou? Calma. Vai dar certo. Pera. Que é igual coração de mãe, entendeu? Sempre cabe mais um. Quer pôr a perna pra cima? Tá ruim assim, não. Põe de lado assim. Foi? Foi. Ah, falei que é igual coração de mãe, mano. Partiu, velho. Partiu aqui. E na hora que chegar ali na avenida, eu vou ter que dar uma acelerada com gente, ela. Gente, que isso, olha isso. Chegar ali, vou ter que
dar uma acelerada, né, mano? Você está ligado. Não, por favor, ah. Não. A gente já tá numa... Ô, princesa. Quer vir mais pra cima? Oi. Eu tô no porta-mala. Tá, me dá errado aqui, ó. Que não isso? Não tô dando conta, não. Mano, gente. Do céu, que loucura, ô, né? Gente, vocês não estão entendendo. Olha onde que eu tô. Galera, eu falo, mano, os rolês aqui em São Paulo, o povo gente, é tudo louco da cara. O povo de Londrina vai ficar com medo da gente. Eu sou de Londrina. Avá. Bom. Meu Deus. Nossa, do eu céu. Sou. A frente é muito grande, dá pra ver. O importante é conseguir sair daqui. É, saída aí, ó. Vida. Saída? É logo ali? Só que ela já vai abrir pra nós ou não? Não, porque a gente tem que pagar o negócio aqui. Meu Deus, e agora pra pagar? Assim. Adaptação acontecendo. Aí, ó. Adaptação. Aqui já tá, tô quietinha aqui. Já arrumou um canto aí, já tá de boa. Entendeu? Com as perninhas polidas. Meu Deus, mano. Aos poucos tá indo, entendeu? Tá vendo? O povo vê o nosso close, mas não vê o nosso corre. É. Mano, é importante que coube aqui, tá ligado? Vambora. Agora tem que esperar liberar e aí, lá, Maria? Falou. E aí? Vocês quebraram alguma coisa lá? Não. Com certeza? Absoluto. Ela vai olhar? Não, a única coisa que a gente fez errado foi xixi na piscina. Nossa. Você fez xixi na piscina, Maria? Fiz. Acabaram com a piscina do bagulho, velho. Né? Portão se abrindo e, mano, partiu. Ô, desculpa, moço. Meu Deus, mano. Acelerei sem querer aqui, velho. É aqui nesse aqui mesmo? É. Nesse caminho obscuro? É, aqui é Campos Sim. Olha esse caminho obscuro aqui, galera. Parece, sei lá, mano. Você tá na fazenda do Chuck. A vista é bonita, mano. Campos de Jordão, ele vem comparar com a fazenda do Chuck. Tá bom, né? Mano, ah, tá ó, olha que, tá que caminhozinho sinistro. Mas sinistro mesmo vai ficar pro lado delas na hora que ela começar a acelerar. Não, não, mãe, que seja. Não, pelo amor de Deus. Vai virar um mix ali de Maria com mala. Ai, não. Moleque, o bagulho vai ser louco. Ai, fudeu. Foi. Piloto de fuga. Ai, não. E agora, Rudy? Agora vai embora. Sai reto? É, direita lá na frente ali já. Caraca, mano. Que loucura foi essa, hein, rapaziada? Entramos no motel, buscamos as duas. Entra direito aqui, ó. Aqui? Subindo? É. E, mano, o rolê aqui vai ser doido. Tô quase desabilitando o controle de tração. Acho que deu porque tá chovendo, né, mano? Vai voltar. Ai, meu Deus. Ai, não. Calma. Tá medo aí? Não, eu, Maria? Hã? Nossa, o lugar que você tá é super seguro, né, Maria? É. Segurança total. Super seguro, né? Já pensou assim, tipo assim, bate ela. Arranca a câmera dali. Mano, ó, seguinte, vamos acelerar até lá agora. E eu quero ver a cara delas na hora que nós descer desse carro, mano. Essa GoPro tá ligada? Tá ligada. Até o momento tá tipo assim. Ele tirou a câmera da minha mão pra filmar desse jeito. Ela tava mexendo no celular. Até o momento tá tudo ok, né, mano? Eu quero ver na hora que chega lá. Vai tá todo mundo acho que meio torto. E aí, chegamos? Nossa senhora, mano. Agora eu quero ver como que vai descer. Do jeito que abrir, vai cair pra fora, certeza. E agora? E pra tirar a Maria? E pra tirar a Maria do carro ali agora? E agora? Como é que a gente vai tirar? Tá, já sei. Vai deixar ela lá? Vou tirar ela, coitada. Vai que ela morre ali. Ó, abriu o porta-malas. Vai ter que sair pelo porta-malas, eu acho. Não vai não? Olha lá, olha. No... Que isso, Maria? Ai, meu Deus. Tá presa ali, velho. Encalhou. Mas você consegue? Essa menina é louca, velho. São os amigos que estão longe. Me segura. Nossa. Foi. Importante que chegou todo mundo com vida, ufa, mano. Chegou vivo. As balas tá aqui. O Corvetão tá inteiro. Deu certo aí, ó. Deu mano, certo. Deu certo a missão, Rudy. É louco pra cabeça mesmo, né? Fazer uma dessa. E, mano, o que vocês acharam na hora que nós chegamos lá? Olha, eu fiquei chocada porque eu te acompanho, né? Eu já vi os seus vídeos e deu um pouquinho. Você nem esperava? Não. Ele não avisou nada. Nada. Bicho ruim mesmo, hein, mano? Bicho grande, fechado. Isso aí, Maria. Eu fiquei de cara, né? Mas, mano, deu tudo certo, deu graças tudo a certo. Deus. Deixa elas dar uma respirada, que elas devem estar em choque ali. Que uma vem enfiada ali no porta-malas, a outra ali no meio, mano. Doideira. Ai, deixa aí nos comentários a opinião de vocês. E deixa o likeão também, que ajuda a gente demais. Merece muitos likes, porque assim apertada no carro não dá certo, não. Entendeu? Bota uma metinha de like. Bota a metinha. Eu tenho 50 mil?
50 mil, foi falado, 50 mil likes. E bom, vou indo nessa, segue lá no Instagram, segue as meninas aqui também, segue a Maria, o Rudine, a Letícia Princesa. E vai ter vingança, hein? E bom, vingança do quê, meu Deus? Ele foi dar uma carona. Mulher é vingativa mesmo, né, galera? Bom, por hoje é só, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!